A unidade de saúde que até o momento notificou o maior número de casos de dengue, chegando a 99% na cidade, foi o pronto atendimento. Segundo a chefe da Vigilância Epidemiológica, é importante que o comitê se reúna para que outras precauções possam ser tomadas. O município está se mobilizando para que a gente... Ontem o município fez um arrastão, né, no bairro do San Remo. E a gente ainda tem outros programados, mas não sabe a data e nem ainda o local. Mas a regional está mobilizando todos os municípios, todos os outros municípios. Hoje nós temos 9 municípios com caso confirmado na nossa regional. Dos 21 já tem 9 e nós temos ao total 25 casos na regional. A preocupação é que este número possa estar muito maior que o mensurado, visto que a cada caso confirmado de dengue, mais 9 são somados. Segundo o chefe da Vigilância da Saúde, é possível que tenha em Moarama 450 casos de dengue e que a cidade esteja com uma grande epidemia. Não está sendo orientado a esse paciente que ele tem que retornar ao sétimo dia para fazer a coleta desse sangue. Basicamente, desse sangue produziu o soro aí para poder realizar o exame. Segundo fato, não orientou, o paciente não volta mesmo. Mas se ele não volta e você tem a notificação desse paciente, o Serviço de Epidemiologia do município tem que fazer a busca ativa e ir atrás desse paciente. Fase pré-epidêmica, gente, de qualquer tipo de agravo, principalmente sendo dengue, a gente trabalha na busca ativa, que é a ferramenta principal. Sem esse dado primário, eu não sei aonde está acontecendo os casos, quem está sendo atingido por esses casos, qual que é a população da localidade ali que está exposta, porque isso é muito importante para a gente desenvolver as atividades de campo.